Estou a voltar para você, Dorothy. Alguma coisa? Só tem estática. Nenhum sinal de emergência. Nem quero pensar no que está acontecendo. Lembra que a gente acampava num Fusca velho? O capô nem levantava. A gente progrediu. Procurei o nosso cantinho em Yellowstone, quando eu fui acampar com as crianças. Mas não achei. Acha que as pessoas mudam? Pessoas, quer dizer eu? É. Acha que mudou desde que nos separamos? Eu como muito mais cereal agora. Você sempre seguiu seu objetivo. Se desligava do mundo para escrever. Se desligou da gente. Você o ama? Amo o suficiente. Thank you.